is my mind. I'm all for a good start. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happier here, my winter wonderland. Fala comigo, galerinha. Agora que eu consegui parar, cara, que limpou o tempo. Tá muita neve, eu peguei ali pra trás, Novo México, na 25, sentido Colorado. Eu tô indo numa fazenda aqui, vou fechar essa cortina aqui. Tô indo numa fazenda aqui pra carregar bem na divisa. E muita neve, não deu nem pra parar pra pôr a câmera, cara. Muito acidente de carro pequeno, graças a Deus nenhum caminhão. Os caras aceleram, cara. Vou pôr a câmera pra filmar aqui, mas tá bem feio aí pra frente também. Já tem algum tempo que eu não gravo, né? Tava cansado. E aí a gente vai carregar essa carguinha aí. Eu descarreguei ali em Albuquerque, né? Mas eu consegui ainda mostrar lá no Instagram a nevasca. Galera que não me acompanha aí, é mais fácil de eu postar aí as coisas, né? O YouTube às vezes demora um pouco. Eu tenho que gravar, fazer o vídeo. A galera que não me segue aí, quiser ver, eu posto bastante coisa, os stories aí, alguns vídeos, né? Ultimamente eu tenho falado um pouco de política também, que eu acho que a gente tem que se posicionar nesse momento. Tem que esconder atrás de rede social e ficar isento, né? Eu até falei pra galera lá do Instagram, a galera que canhoteira aí, que não gosta das minhas postagens de política, por favor, sinta-se à vontade de se retirar, né? Eu não obrigo ninguém a ver meus vídeos, eu não tô aqui pra falar de... Pra ser famoso ou pra ganhar dinheiro. Eu até falei, eu ganho dinheiro com isso aqui, ó. Meu caminhão, eu fico 30 dias fora de casa, né? Então, a galera que não gosta de ver política, pelo menos agora no finalzinho, que eu gosto de postar algumas coisas, que eu vejo que é bem interessante, pode ficar, é bem-vindo. Só me trata com respeito, que do jeito que eu trato todos com respeito, né? Se me xingar, eu vou bloquear, né? Eu não dependo de seguidor para sobreviver, né? É que eu falei lá, né? Eu faço isso aqui é porque gosto, não é porque eu quero ser famoso, nem porque ganho dinheiro, que eu não ganho dinheiro com isso aqui, não. Mas vamos que vamos aí, ó. Não sei nem se vai filmar, cara. Não sei nem se vai filmar. Começou a chuva. Chuva meio congelada, tá vendo? Vamos que vamos. Tava feio, agora graças a Deus limpou, mas tava bem feio lá atrás. Muito gelo na pista. Tamo chegando já. Na verdade eu tenho que ligar pro cara porque é uma fazenda. Não me mandou o endereço. Mandou só o endereço da cidade. Eu tenho que ligar pro cara pra pegar onde. Saber onde que é. Deixa eu entrar aqui no estado do Colorado, já que a gente já tá perto. E aí eu vou ligar pra ele. Acompanhe cenas. Desculpa a demora aí, né? Vamos ver se a gente grava alguma coisinha aqui pra frente. Mas tamo aí. Acelerando. É uma chuvinha congelada. Como o vidro tá quente, que o ar quente tá pro vidro, o ar quente é o ar frio, ela bate no vidro e derrete. Aí tá aí, ó.
temperatura 36 Fahrenheit, está quase zero. Acho que 32 é zero. Vamos que vamos. Quando estiver carregando, eu ligo para vocês. Acompanhe cenas. Novo México, divisa Colorado. É nóis. A gente tenta fazer umas coisas bonitinhas, tentar programar as coisas e nunca sai as coisas do jeito que a gente programa, não é? É sempre assim, não é? Eu queria fazer um vídeo bonitinho, mostrando o caminhão, né? Mostrando a... o processo do caminhão que a gente pegou para trabalhar. E aí... vamos lá, fazer do jeito que vai aparecer, né? Do jeito que tá aparecendo. Olha o capô como é que tá. Olha aí, isso aqui é a Interestadual 90. Nós estamos no estado de Ohio ainda. Aí na frente já entra no estado do Maine. A saída do... aqui é a saída da pista, tá parado. Esse caminhão pararam aí, não consegue saber onde que é a estrada e pararam aí. Eu parei aqui só para ligar a câmera. Comer um negocinho. Olha como é que tá a Interestadual 90. Interestadual 90. São... que horas são? 3h16 da manhã. Vamos aí, né? Tem que apagar a luz aqui, tá bom? Mas nós vamos mostrar assim pra vocês. O negócio aqui, os espelhos congelou, cara. Aqui tá molhando tudo aqui dentro, aqui dentro tá quente. A neve cai, aí molha tudo. Deixa eu pegar outro pano aqui, que esse aqui já eu caquei todo de super bonde. Esse aqui tá limpo. Aí como é que tá o espelho, ó. Ó o vovão aí. Tamo no vovão. Vou botar vocês aqui por enquanto. Vocês veem a paisagem aí que maravilhosa das montanhas, né? O deserto. Vambora. Não, não atole não, não atole não. Inteira, tô sem sono. Não vou conseguir dormir nada se eu parar por aqui pra dormir. Não tem nem onde parar também. Pra entrar aí não dá, os caminhões tudo fechado. Se eu ficar ali e dormir ali, de manhã os caras enchendo o saco pra limpar o asfalto aqui, porque aqui vai dar trabalho, viu, pra limpar. Você tá doido, motorista? Tem um brother que tá mais na frente aí, falou que não tá nevando. Mas eu tô olhando aqui o aplicativo da Nevasca. Pra mim sair da neve ainda aí, ó. Os caras pararam aí embaixo do viaduto aí, ó. Asfalto
mapa aqui, congelou. Vamos que vamos, galerinha. O sistema é bruto. Perigoso é. Mas é devagarzinho, dá pra ir. Botar a musiquinha aqui, né? Pra não. Aí. O negócio é desligar o limpador. O vidro caca todo aí, não dá pra ver nada. Ali pra ver se derrete, mas vai acabar estourando o vidro. Já quebrei um vidro assim. Melhor parar e limpar. Dá um jeito de parar aqui. Achar um lugar melhorzinho pra parar e limpar. Tentar parar embaixo de um viaduto, porque senão a neve fica caindo na jaqueta. Entra aqui dentro, ela tá quente aqui, derrete, fica tudo molhado. Peguei a tração aqui, 4x4, pra ver se melhora, mas tá escorregando do mesmo jeito. Deixa eu ver se aqui é um viaduto. Ai, acho que eu só acho um trem aqui pra limpar.
Olha aí, ó. Derrete aí, fica tudo molhado. Primeira vez que eu consigo tirar água do joelho no meio do interestadual. Vou jogar até a meia, vou ligar o ar quente aqui pra baixo pra secar. Vambora, né? Vambora. Agora a linha que divide o estado da Pensilvânia com o estado de Nova York. Já já vocês escutam o GPS falar aqui, ver. Cross border, entra em New York. Senhores, já aqui em Buffalo. Comigo, galerinha. Tudo bem com vocês? Vou jogar esse lixo ali. Acho que eu nem mostrei a carga pra vocês, né? Ainda tá derretendo o gelo dela. Levinha, cara. Cara, tem muito gelo aqui em cima. Tem muito gelo. Olha aí. Tá doido, mano. Tirar aquele gelo ali de trás, tá perigoso, cara. Vou dar um jeito de tirar aquilo ali. Se cair num carro de trás e o cara perdeu o controle, a culpa é do motorista. É lá de qualquer um que cair gelo aqui, até de carro pequeno, que é responsabilizado. Vamos, vamos. Tá frio, cara. Cadê os lixos desse lugar aqui? Tem um lixo aqui. Esse vídeo é um vídeo especial que vai sair, não sei se no dia do Natal, mas na semana do... eu sempre ponho os vídeos do domingo. Vai sair no domingo da semana do Natal. Mais pra frente eu desejo a vocês aí mandou uma mensagem. Preparar uma mensagenzinha. Passar pra todos vocês que me acompanham. Tirar isso aqui. Pra não cair na frente da placa. Ah.
Isso aqui é um material que sobrou da obra que os caras estão fazendo lá. Eu tô retornando para a empresa. Não é a primeira vez que eu carrego isso, já carreguei. Eu vou dar o jeito de limpar aquele gelo ali. E aí depois nós troca ideia, falou? Vou parar já pra acelerar. Tá frio demais. Olha o bruto isso aí. Eu ia mostrar pra vocês ele limpão, bonito, mas... Olha o Lloyd do Rio Flatbed. Vamos que vamos. Estado de Nova York. Não confunda estado de Nova York com cidade de Nova York. Nós estamos no estado de Nova York. Aqui em cima, perto de Buffalo. A gente tá indo pro Maine. Ai, ai, tá frio, velho. Amarrar esse cabelo aqui. Com, aqui. Com esse ar quente aqui dentro. Ele fica seco e embola todo, cara. Ah, dormi, cara. Dormi pra caramba. Começo desse inverno aqui, eu já peguei toda a neve que eu já peguei em toda a minha vida. Há uns 20 dias atrás, lá no Volvão, eu peguei, tive que colocar corrente carregado de abelha. Não sei se apareceu no vídeo, não lembro mais, mas eu fiz vídeo. Tive que colocar corrente, muita neve. Voltando de lá da Califórnia, eu voltei pro Idaho, peguei a 80 inteira com muita neve, muita neve, muito acidente, né? Depois indo pra Montana, peguei o carro, deixei o caminhão com o rapaz, neve. Aí volto pra casa, saio no, na empresa nova, caminhão novo, e começou a nevar, olha aí, cara. Só nevar. Deixa eu ver o aplicativo de neve aqui. Como é que tá? Que eu nem olhei. O aplicativo de weather. Tá aqui, ó. Nós estamos aqui em Buffalo, tá vendo? Buffalo. E esses branquinhos aqui, ó. É tudo neve. A gente tá acima dele, né? Ele tá descendo mais pra baixo. Caramba, eu peguei essa nevasca toda. Essa aqui. Essa que tá em Albany aí. E não, estamos indo para lá, ó. Estamos indo para lá, que a gente vai aqui pro Maine, ó. Tá, cadê o Maine? Tá. Nós estamos indo aqui pro Maine. Aqui é o Maine. Você tá doido, turista. Mas devagar e sempre, com cuidado, e a gente chega longe. Não é à toa que eu rodei devagarzinho. Muita gente saiu fora da pista ontem, escorregou, uns pararam. Muita gente continuou devagar e chegamos aqui, ó. Rodei ainda 500 e quase 600 milhas. Essa carga é para entregar amanhã. E vamos que vamos, né? Acelerar aí que a gente tem chão, tá bom? Boa tarde a todos. Vou tentar colocar a câmera saindo aqui do posto no estado de Nova York pra vocês verem. Mas não vai dar pra ver muita coisa não. Tá muito frio. Vento. Chuva. Mas vamos tentar. Boa tarde a todos. Bom dia. Bom dia. Bom dia, galerinha. Como é que vocês estão? Como prometido, eu tô aparecendo aqui um mês depois, porque essas gravações que vocês viram atrás aí, já tem uns 20 dias mais ou menos. E eu não voltei pra casa ainda, tá?
Só pra vocês terem ideia. Hoje é... quanto do mês? Dia 18. Eu saí de casa dia 13 do mês passado. E eu tô voltando pra casa amanhã, segunda-feira. Descarrego a carga que eu tô aqui. E volto pra... e peguei uma carga já voltando pra casa, graças a Deus. E eu tô aparecendo aqui pra dar um aviso aos navegantes. Dá um Feliz Natal pra vocês. Que esse ano o Papai do Céu possa abençoar todos e sem exceção. Tanto de esquerda como de direita. Deus abençoe a todos. Que esse ano seja um ano melhor do que foi os outros anos. Que Deus tenha misericórdia de nós. É, não é? E gostaria de... muita gente me manda comentários, muita gente me manda dizem que principalmente os novos motoristas, né? Eu tava vendo uns vídeos agora que eu desacredito num negócio desse, cara. Eu senti na obrigação de falar alguma coisa, né? Eu normalmente não faço esse tipo de vídeo, só mostro como é bonito esse país, como é maravilhoso. E muita gente que tá aqui fica encantado com isso e quer também seguir essa profissão aí. E eu tava vendo uns vídeos aí que, pelo amor de Deus, cara, né? Eu normalmente ponho só coisa, só paisagem bonita, né? Fala, esse cara não passa por perrengue, esse cara só tá nos melhores lugares, nos mais bonitos. Mas é que vocês não sabem, eu passo perrengue, passo muito perrengue. Essa nevezinha aí que vocês viram aí, isso aí foi nada, cara. Perto do que eu já passei, perto do que eu passo. Eu não filmo muito, não, né? Só gosto de mostrar o bonito. E aí muita gente me manda mensagem dizendo: poxa, vamos se encontrar na estrada, eu tô tirando minha CDL, a gente vai se trombar por aí, logo logo eu tô aí e quero fazer isso daí, né, cara? E eu tava vendo um vídeo agora, uns vídeos de uma brasileira, cara, presa num buraco que caiu, né, na neve, e achando maravilhoso, né, pelo menos é o que ela passava nos vídeos, que tava tudo normal, tudo bonito, né, não que não tem problema, e vendo as coisas absurdas, que ela tava na contramão e depois tirou o outro cara da pista que tava vindo ao contrário, que o cara saiu da pista achando que ele tava... Cara, é umas coisas que eu vejo que não tem condição, velho. Não tem condição. E aí passa isso pras outras pessoas e os novatos que tá entrando agora, que não tem noção nenhuma, fala: ah, isso é muito sossegado, é muito tranquilo. Aí eu fico pensando, cara, se aquele caminhão, ela tá num lugar que não funciona telefone, porque tem lugar que não funciona telefone aqui, né? Se cai, estoura uma mangueira, vaza todo o líquido do radiador do caminhão, e aí congela, o caminhão não fica mais ligado, né? Aí começa a congelar tudo e vai fazer o quê, cara? A polícia toda envolvida em muitas ocorrências, até descobrir que tem essa pessoa lá presa lá na neve, com perigo de perder uma mão congelada, de perder um pé, achando tudo mil maravilhas. Não dá pra entender um negócio desse, não, cara. Né? É o meu sétimo inverno aqui. Sétimo inverno. E quando eu pego uma carga pra lá, pra cima, eu olho muito por onde eu vou passar, cara. Eu olho muito. Se tem opção de não ir, eu não vou, cara. Mas se eu tiver que ir, como eu tô vindo agora da neve, eu venho, mas a gente sabe o que fazer, né? E tem muita gente que a gente conhece que ajuda, né? Que a gente não sabe de tudo, né? São sete invernos aqui, como motorista de caminhão. Então a gente aprendeu alguma coisa, né, cara? Não é possível. Aí você vê uma pessoa entrando agora, um despachante que não tem noção nenhuma, que manda o motorista sem noção para um lugar que tá uma nevasca absurda, e o cara me sai da estrada principal e me entra numa estrada secundária e cai num buraco, derruba outro motorista vindo na contramão e passa que tá tudo bem.
tá tudo normal, que o melhor lugar para ela estar ali é ali, né? Porque os truck-stop estão cheios. Não dá para entender um negócio desse. Como é que o melhor lugar, que eu vi os comentários, né? Que eu tava desacreditando daquilo. E aí, eu vendo os comentários, eu já fiquei preso na estrada, né? Tem vídeo no canal aí que eu fiquei 24 horas lá no Texas há 2 anos atrás, que nunca cai essa nevasca lá e caiu no Texas, eu fiquei lá. Eu fiquei no Iowa também, né? Preso no Iowa, mas só que a gente conseguiu chegar no truck stop. E onde eu dormi no truck stop? Na bomba de combustível. Porque eu parei na bomba, não dava para ir mais para frente porque tava lotado de caminhão. E 10 minutos depois, olha para trás, só tinha caminhão, né? Quando, tá, é quando eles fecham a estrada assim, o melhor lugar para você estar é num truck stop, né? Essa hora não tem vaga para você estacionar bonitinho. Você para onde der, no meio da rua, porque fechou a pista. Todo mundo é obrigado a sair da pista. Você não vai achar vaga. Você para, tanto é que ninguém te importuna. Você para no meio da estrada. Você para, a cidade para, né? A cidade para. Eu dormi na bomba de combustível, né? Lotado de caminhão na minha frente e atrás. E vai fazer o quê? Está fechada a estrada. E aí vejo pessoa falar, não, é melhor lugar, tá? Não dá pra acreditar num negócio desse. Aí passa pras outras pessoas que é tudo sossego e não é sossego. Eu só mostro coisas bonitas, eu me sinto por minha obrigação de falar pra galera que me acompanha, que eu tenho recebido mensagem de tanto de gente que tá tirando a CDL, que vai me encontrar na estrada. Cara, venha pra estrada, mas não é essa coisa boniteza que vocês estão vendo, é muito perigoso. É muito perigoso. Eu não vou lá pra cima com nevasca se eu olho e o weather tá muito feio. Né? Pra quê? Porque eu vou, os caras fecham a estrada e você vai fazer o quê? Ficar que nem um mané lá sem poder entregar carga, sem poder estar ganhando dinheiro. E ainda corre o risco perigoso, cara, de acidente. Não dá pra entender esse povo, não, é. Então, a galera que tá começando no caminhão aqui, que vai entrar, evita o primeiro ano esses lugares que tá caindo neve. Tem uns aplicativos que eu sempre mostro, que olha no aplicativo, né? Eu sei que no começo eu também fui assim. A gente segue o GPS porque a gente não sabe de nada, mas cara, o perigo é muito grande. Numa dessa aí a mulher podia ter morrido congelada, podia ter perdido uma mão, um pé congelado, né? Graças a Deus não passou isso. Né, podia ter recebido um ticket, uma multa violenta por estar na contramão e jogar o outro motorista. Aí não dá para entender um negócio desse, não. Mas Deus abençoe. E a vida que eu mostro nos vídeos, essas paisagens bonitas aí, não é isso tudo, não. É porque eu não mostro os perrengues que eu passo. Mas eu passo muito perrengue. Isso aí que eu te mostrei aí no começo do vídeo só foi um pouquinho. Né? Tem muita coisa que eu não filmo. Por quê? Porque não compensa mostrar estrada congelada, eu colocando corrente de caminhão. Não acho, não sei, não gosto de mostrar esse trem. Mas de vez em quando a gente mostra para o povo ver que não é tudo meio maravilha, né? Principalmente essa época de inverno, que não é fácil. Muito americano, muito caminhoneiro experiente para de trabalhar nessa época. Né? Para, porque sabe como é que é, ué. Aí as cargas começam a pagar mais que lá para cima. Aí os despachantes vê preço, não vê o motorista inexperiente, não vê as condições da pista, vê preço e manda o motorista para um lugar desse. Correndo o risco de matar outra pessoa, de morrer. Não dá para entender. Mas, tome cuidado. Feliz Natal a todos. Deus abençoe. Depois vocês vão entender que vai vir a sequência dos outros vídeos, até chegar no Volvão aqui, que vocês não vão entender. Ah, tá no Mac, depois tá no Volvo e não falou nada. É porque eu precisava dar uma mensagem de Natal para vocês, para não ficar vídeo antigo para trás e até chegar aqui, né? E como eu vi esse vídeo aí, vi essas coisas que tá acontecendo, de um tanto de motorista novato preso na neve, acontecendo esse negócio todo. E muita gente me dizendo que vai me encontrar na estrada, nas mensagens, que não vê a hora de tirar a CDL para entrar na estrada. E muita gente não sabe nem o que é caminhão, acha que isso aqui é um carro, né? Acha que isso aqui é brinquedo. Mas tome cuidado,
não é fácil não. Você pode morrer e pode matar alguém e acabar a sua vida. Deus abençoe, Feliz Natal a todos e que Deus nos abençoe. Acompanhe cenas dos próximos capítulos. Feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happier here, my winter wonderland. Small talk with people that pass me by. A Chevrolet offer gives me joy that everyone's having a good, good time. I hear those jingle bells, people singing about love. It feels like I'm a kid, like I'm forever young. And that's why I wanna sing about the Christmas on its way. Reason to hang around and celebrate this day. Everyone's smiling and it's snowing. It's the time of year again. I'm happier here, my winter wonderland. No, it's the time of year, winter wonderland. My winter wonderland. It's the time of year, my winter wonderland. My winter wonderland. I wanna sing about the Christmas on its way. A reason to hang around and celebrate this day.